Olá! Começa agora, pela nossa TV Assembleia do Piauí, mais uma edição do programa Bom Gosto. É uma alegria ter você na minha companhia. Eu estou recebendo no programa Bom Gosto o ator, o modelo e o Mr. Brasil Mirim, Rômulo Oliveira. Rômulo, bem-vindo ao programa Bom Gosto. Muito obrigado, Sandra. É um prazer estar aqui. Eu estou felicíssimo em receber você no programa. Muito obrigado. Rômulo, como começou o seu interesse para ser mister? Meu interesse sempre veio desde muito pequeno. Desde os meus 5 anos, eu entrei nessa carreira e nunca mais quis sair. Eu, com 5 anos, entrei no Projeto Passarela da agência MGT. Fiz uma seletiva aqui em Teresina e passei para São Paulo. Porém, por alguns contratempos, 5 anos muito cedo, né? Aí não deu para mim ir para São Paulo. Aí eu fiz alguns trabalhos regionais mesmo, aqui da capital, Teresina. Hoje você tem quantos anos? Tenho 15 anos. Qual é a franquia que você participa? Ao todo, eu participo de 2 franquias. O Festival Brasil Infantil, que é o nacional, e o Mini Miss Piauí, que é o regional aqui do Piauí mesmo. Quem é o seu coordenador? Eu tenho 2 coordenadores. O coordenador estadual da franquia Mini Miss Piauí é o Ronald Rocha. Já do Festival Brasil Infantil é o Leandro Anthony. E qual é o seu sentimento em ter conquistado a faixa de Mr. Brasil Mirim? É um sentimento de muita felicidade, pois eu senti que minha missão foi cumprida. Foi muito esforço, muita batalha, minha e da minha mãe. O concurso aconteceu aonde? O concurso Festival Brasil Infantil ocorreu em Curitiba, no Paraná. E você se preparou bastante para conseguir a faixa de Mr. Brasil Mirim? Sim, foi meses de preparação. O concurso Mini Miss Piauí ocorreu em agosto. E em maio eu tive que viajar para Curitiba para passar pelo confinamento do Festival Brasil Infantil. E como é que funciona a sua preparação? A minha preparação se baseia nos trajes que eu vou usar e também em aulas de desfile, fala e etc. Quais foram os trajes que você usou no concurso? Eu utilizei, para desfilar mesmo no palco, foi o traje interno, traje social, e o traje marinheiro. Que é o típico. Exatamente. E como é para você representar o Piauí? É um sentimento muito bom, pois eu sinto que eu carrego a bandeira desse estado, levando o nome do Piauí para todo o Brasil. Você gosta de estudar? Muito. Eu estudo praticamente o dia todo. Eu começo às 6 horas da manhã e termino 5 e 10 da tarde. E como é que você equilibra o estudo com a vida de mister? Eu equilibro de tudo um pouco, sabe? Às vezes eu preciso faltar à escola, porém eu reponho as aulas aos sábados e aos domingos. E como é a sua agenda de compromisso? Minha agenda de compromisso está sempre lotada. Você está sempre participando de vários eventos sociais? Sim, com certeza. E eu amo isso, participar de eventos sociais, doações, estar prestigiando eventos de conquistas de colegas meus de profissões. Os seus pais acompanham você nos eventos sociais? Sim, minha mãe está sempre aqui ao meu lado. O meu pai me apoia dando moral, me jogando para cima mesmo. Você participa de alguma campanha de arrecadação de alimento? Sim, participo sim. Eu dou por conta própria. E como é fazer esse trabalho social? Eu adoro fazer esse trabalho social. Minha família, desde cedo, me incentiva a fazer doações de roupas, alimentos, produtos de higiene pessoal. Você é ator. Sim. Me conta como foi que começou essa paixão pela arte. Minha paixão pela arte também começou com minha paixão por modelar.
junto no projeto Passarela, onde no projeto Passarela eu passei na seletiva para ator e modelo. Aqui no Piauí eu já fiz dois filmes do diretor e ator Franklin Pires. Que legal! Me fala sobre esses filmes. O primeiro filme que eu fiz foi O Arco-Íris. Eu fiz em 2018, lançou recentemente, foram alguns anos de preparação e eu adorei o filme, foi um curta-metragem. Você fez curso de teatro? Sim, também com o diretor Franklin Pires. E como é para você a experiência de participar de dois filmes? É uma experiência muito boa, pois eu sinto que o diretor mesmo e também o meu trabalho está sendo recompensado, a confiança em mim mesmo. Eu acordo 6 horas da manhã, vou para a escola e retorno apenas 5h10. Durante o dia, você divide o dia com o trabalho de mister e os estudos? Sim. Também durante o dia eu faço desfiles, treinos de desfiles, falas. Eu decoro alguns roteiros para mim falar, tentar treinar, entendeu? Você começou a modelar com quantos anos? Eu comecei a modelar com 5 anos de idade pelo Projeto Passarela. Porém, hoje em dia, eu modelo para a agência Cássia Paz Produções. E o que é mais difícil? É desfilar para o público ou para os jurados? Desfilar para o público, pois no público eu sinto que ali mesmo eu tenho a validação. Nos jurados eles estão ali para repassar a opinião do público. Você começou a sua carreira muito criança. Você sentiu alguma dificuldade? Dificuldade sempre tem, porém eu soube enfrentá-las. E como é que você enfrentou essas dificuldades? Eu enfrentei as dificuldades não tendo mais medo delas, treinando para mim não acontecer erros na hora. Como se chamam seus pais? Meus pais se chamam Marilene Silva Oliveira e Leandro Rosenberg. Você tem quantos irmãos? Eu tenho apenas um irmão. E como é a sua convivência com a sua família? Minha convivência com a família é sempre boa. Eu soube dividir tempo de trabalho, estudo e tempo em família para diversões ao ar livre e conversas. Qual é a importância dos estudos para você? Para mim, o estudo é a maneira que eu tenho de mudar meu futuro, de produzir o meu futuro. E você gosta de que matéria? Minha matéria favorita é matemática. Nossa, a mais difícil. Sim. Porém, eu sei enfrentar e sei entender a matemática. Não é à toa que eu, graças a Deus, consegui o primeiro lugar na OBMEP. Você quer se formar em quê? Eu quero me formar em Direito, ser juiz federal. E quando é que vai ser o seu próximo desfile? O meu próximo desfile vai acontecer em setembro. Para o Mini Miss Piauí. Aonde? Vai ser no Teatro 4 de Setembro. Ah, me fala mais sobre esse concurso. O concurso Mini Miss Piauí é um concurso da capital, onde escolhe uma criança para cada categoria. Quem coordena esse concurso? É o coordenador Ronald Rocha. Você gosta de brincar? Com certeza. Qual é a brincadeira que você mais gosta? Eu gosto de correr com meu irmão e jogar futebol. Você tem muitos amiguinhos? Sim, tenho muitos amigos. Gosto de socializar e fazer amizades. Como é o seu relacionamento com seu pai? Você conversa bastante com seu pai? O seu pai está sempre presente na sua vida? Eu converso muito com ele. Porém, meu pai trabalha de 6 horas da manhã também e chega tarde, durante a tarde. Aí a conversa ocorre mesmo no finzinho da tarde até a noite. Você pratica alguma atividade física? Faço futebol e também eu faço natação. Que legal, que bacana mesmo estar batendo esse papo aqui com você. Você gosta muito de ler? Sim, meu livro favorito é o Diário de um Banana.
Ai, que legal! E como é que você cuida da sua beleza? Eu cuido da minha beleza tendo uma alimentação bem regrada, fazendo atividades físicas e tendo uma rotina de skincare. Que legal! Me conta como é o seu trabalho como modelo. O meu trabalho como modelo, eu modelo para marcas, eu faço propagandas, desfilo com roupas. Então, é basicamente isso, o trabalho de modelo. Eu desfilo, faço apresentações, faço propagandas. E você gosta de fazer comercial? Com certeza, eu adoro fazer comercial, ter a sensação de aparecer, sabe? Você não fica inibido quando está na frente das câmeras? Não muito, sempre tem aquele nervosismo, porém você tem que saber lidar com eles. E como foi que você conseguiu essa intimidade com as câmeras? Eu consegui essa intimidade treinando, sempre tendo alguém me observando e alguém me filmando. Que legal, que bacana mesmo. E você brinca constantemente com seu irmãozinho? Sim, eu brinco muito com ele, fico correndo pela minha casa, jogando futebol. Seu irmão não quer ser mister? Ele já foi, porém hoje ele está afastado por escolha mesmo. Você nunca representou o estado do Piauí usando um traje típico do nosso litoral? Eu já apresentei com um traje típico de Carnaúba. Ah, você já representou o estado do Piauí com o traje típico, exaltando a riqueza da Carnaúba. Exatamente, que é uma das plantas que eu mais vejo aqui no Piauí e que eu adoro, né? Nos concursos de beleza, o que é que você mais gosta? Eu mais gosto da sensação ali dos bastidores, pois lá sempre uma mãe vai ajudando a outra, mesmo os filhos sendo concorrentes, porém não, eles são concorrentes, porém não são rivais, sabe? Sempre tem uma amizade, cria uma amizade, entendeu? Então é o que eu mais gosto, de criar laços no concurso. Você se considera uma criança vaidosa? Não muito, sabe? Eu gosto de apenas me cuidar. Qual é o seu brinquedo preferido? O meu brinquedo preferido é a bola, que é jogar futebol com meu irmão. Jogar futebol. E você está sempre, constantemente fazendo isso? Sim. Que legal. Rômulo Oliveira, foi uma maravilha receber você aqui no programa Bom Gosto. Eu fiquei muito feliz com a sua presença. Desejo para você, Rômulo, muito sucesso. Muito obrigado, foi um prazer ser entrevistado por você. Eu vou agora para um breve intervalo. Eu volto logo com muito mais bom gosto para você. Informação com qualidade da forma instantânea. TV Alep Play, uma nova plataforma muito mais intuitiva para você se informar onde estiver. Você vai assistir a TV Assembleia ao vivo, além de todo o conteúdo produzido pela TV do Legislativo Piauiense. Sessões plenárias, comissões, telejornais, programas e reportagens para você estar sempre atualizado. Acesse www.al.pi.leg.br/tv e aproveite todas as comodidades do TV Alep Play. TV Assembleia, uma TV feita para você. Eu vou bater um papo especial com um artista plástico, diretor de teatro, ator, professor, bailarino, escritor, Avelar Amorim. Avelar, bem-vindo ao programa Bom Gosto. Eu estou muito feliz com essa oportunidade, né, com esse momento
estava esperando, né? Afinal de contas, grandes artistas do nosso estado já passou pelos papos do Sandro e cá estou eu. Avelar, você nasceu na cidade de Miguel Alves, do Piauí. Isso, sou natural de Miguel Alves, né? Vim para Teresina aos 16 anos para complementar os estudos e estou até hoje. Você mora em Teresina quanto tempo? Então, de 97 para cá, 27 anos, né? Já tenho 27 anos de Teresina. E Miguel Alves aqui pertinho, são 116 quilômetros, eu estou lá e cá, mas já me sinto muito mais teresinense do que antes. Avelar, você tem um traço muito marcante. Como é que você define o seu traço? Bom, eu acho que eu não posso, eu mesmo, talvez fique difícil eu intitular o meu traço, porque eu sou muito eclético. O meu traço e a minha pincelada, né? Porque eu desenho e eu pinto. Mas a pincelada que mais se enquadra, ou que eu mais me identifico, é o expressionismo. Então eu estou dentro dessa corrente do expressionismo, né? O expressionismo figurativo, o expressionismo no geral mesmo, nas cores, que eu uso muita cor forte. As figuras que eu represento, os personagens, são de maneira bem exageradas, meio caricaturais, né? E isso me identifica. As pessoas já veem meu trabalho, as que já conhecem, né? Só olha, antes de saber, de ver a assinatura, já diz: é o Avelar Amorim. Então isso para mim é muito gratificante. Quando a pessoa que analisa o meu trabalho já reconhece. Para mim isso já é ter uma identidade. Quando o artista chega nesse estágio, já é, digamos assim, a formatura dele, né? Como foi que começou o seu contato com a arte? Está no meu DNA. Eu sempre digo isso em todas as entrevistas que já dei. Quando me perguntam de onde vem a arte do Avelar Amorim, então veio dos meus pais, né? Meu pai é artista também, apesar de não ser um artista que segue uma carreira destinada à arte, ele é fotógrafo. Ele é músico, né? Seu Alvino lá de Miguel Alves. E eu herdei isso dele. Ele, quando era jovem, ele também desenhava, ele pintava, ele fazia aquelas pinturas de retrato. Antigamente, os retratos 3x4 eram pinturas e era fotografia ao mesmo tempo. O fotógrafo complementava com pinturas. Eles revelavam o rosto e complementavam a roupa pintando, né? Então, isso era um trabalho artesanal incrível. E eu herdei esse lance do desenho, né, do meu pai. Desde criança, eu, no jardim de infância, já era um menino que era notado pelos colegas por fazer um desenho diferenciado dos outros, né? Aquele menino que não queria só pintar o que a tia mandava, mas ele queria também fazer outros desenhos, né, para pintar junto com os colegas. Era o menino que representava as brigas ou as situações da rua no desenho, no papel, né? Era como se fosse um jornalista de rabisco. E isso ficou comigo até hoje, né? Então depois eu vim para Teresina, vim estudar o ensino médio. E aí depois veio o vestibular, que naquela época era vestibular mesmo, aquele que a gente esperava o resultado no rádio. E lá estava o meu nome, Avelar Amorim Lima, sendo aprovado no curso de artes plásticas, para fazer artes plásticas na UFP. Então fiquei muito feliz, a minha família ficou muito feliz, me deu apoio, porque era um curso que, de certa forma, tinha uma carga de preconceito, porque a cultura da sociedade ainda tem muito isso, de que você vai fazer um curso que vai lhe dar dinheiro, ou medicina, ou outra área, né, dessas mais tradicionais. E eu pedi à minha mãe: posso fazer artes? Ela me deu o maior apoio, né? E aí me encorajou bastante. E deu super certo, e eu sou muito feliz com a minha profissão até hoje. Você começou a rabiscar com quantos anos? Como eu disse, eu no jardim de infância já rabiscava. Eu não gostava de desenhar reprodução de desenhos olhando, como as crianças gostam de fazer, ver uma coisa e representar desenhando, olhando. Eu criava, então isso já era uma coisa diferente dos meus colegas, né? De criar algo que está na mente, né? Uma história que você conta, você conhece, você passa a desenhar
contando essa história com as ilustrações. Eu desenhava meus colegas. Na escola mesmo, algumas pessoas até achavam ruim, porque eu fazia caricaturas, nem todo mundo acha legal, que pegava nos pontos, na época do bullying, né? Então, desde sempre mesmo, desde que eu fui apresentado para um lápis, um papel, inclusive o que eu mais gostava de ganhar nos aniversários era caderno de desenho e pincel hidrocor. Qual é a técnica que você gosta de trabalhar? Bom, eu inclusive, aqui em Teresina, por quem já conhece meu trabalho e conhece técnicas, sabe que a aquarela é uma técnica das mais difíceis, porque é uma pintura feita à base d'água, em que o artista pinta rapidamente antes que a tinta seque, com água e tinta. Então, a técnica que eu mais gosto é a aquarela, apesar de eu não trabalhar tanto com aquarela, mas nas horas vagas eu estou com aquarela. E no dia a dia, no meu ateliê, eu estou aqui com a acrílica, né, a tinta acrílica sobre tela. E o que é que você gosta de pintar? Eu pinto o cotidiano, é o que eu mais me sinto à vontade. Inclusive, eu fiquei muito conhecido aqui na cidade, Teresina, quando eu fiz a minha primeira exposição foi sobre noivas, em 2003, na Casa da Cultura, apoiado pela Fundação Cultural Monsenhor Chaves, na época da gestão do presidente José Reis Pereira, em memória, né, que foi uma pessoa que me deu um grande apoio, nunca vou esquecer. Abri as portas da Casa da Cultura e fiz a minha exposição e a cidade começou a conhecer meu trabalho. Essa exposição retratava noivas de vários estilos do Nordeste, né? Então isso já era um resgate do que eu via das fotografias do meu pai, que meu pai é fotógrafo de casamento, de batizado. E eu via muito essas fotos de casamento, de batizado, de festa de aniversário. E me chamava a atenção os casamentos, o ritual do casamento. Cenas cotidianas de cultura, né? Depois, aqui na cidade de Teresina, eu fiz uma homenagem a Teresina, fiz a exposição Teresina Ré Feia. O nome era esse mesmo. Foi uma exposição que deu muito o que falar, porque algumas pessoas não entenderam por que o título era esse, Teresina Ré Feia. Ré Feia é uma maneira que nós mesmos falamos, né? Ô, cidade Ré Feia! E o que eu fiz? Eu pedi que as pessoas nas redes sociais me dissessem quais os lugares que elas achavam feios, para eu transformar em aquarelas esses lugares. E virou um lugar belíssimo nas pinturas. Então, essa exposição foi muito bacana, eu fiquei muito feliz com o resultado e muita gente passou a conhecer meu trabalho. Qual é a mensagem que você quer passar através da sua arte? Bom, a mensagem que eu quero passar, na verdade, é o que eu não quero passar. Eu trabalho com subjetividades. Quando eu pinto uma tela, por mais que eu tenha uma mensagem que eu gostaria de passar, quando chega nas pessoas que apreciam, que tem uma sensibilidade mais aguçada, ou que observa mais, ou que sabe olhar para uma pintura, ela vai descobrindo tanta coisa e eu vou aprendendo junto com elas e vou somando esses resultados dessas subjetividades. Então isso que é muito bacana, isso que é muito rico na arte. Por mais que o artista tenha uma mensagem, essa mensagem ela vira um labirinto de mensagens quando se soma com as informações que as pessoas que apreciam vão trocando. Então, é muito de troca mesmo. Por mais que eu pinte uma ponte da cidade ou um canto do lado de um prédio abandonado do centro, isso vira poesia. E a poesia, ela é um campo muito vasto de subjetividades. E aí, quanto mais arestas essas subjetividades tiver para mim, a guerra está ganha. Avelar Amorim, você é um artista premiado. Quantas exposições você já participou? Bom, fora as que eu não registrei, eu posso dizer que em média, tirando por cima, umas 50 exposições entre aqui e fora do estado do Piauí. Nossa, muita coisa. Eu preciso catalogar tudo isso, porque às vezes a gente termina esquecendo, trabalhando, e é muito importante registrar. A gente hoje está nesse corre-corre, esquece muito de registrar as nossas produções. O que é que você está pintando atualmente? Eu acabei de fazer uma exposição, tá? Com menos de um mês, fiz uma exposição aqui em Teresina. Teresina entre Rios e Tintas foi mais uma exposição sobre Teresina, uma exposição que tinha 50 telas sobre Teresina, ângulos diversificados entre telas e aquarelas.
E agora estou voltando para o meu estilo anterior, que é o figurativo expressionista. Né? Volto a trabalhar temas com pessoas, né? Cenas teatrais. Como eu sou do teatro, já me disseram que o meu trabalho tem muito teatro. Né? Tem muitas cenas de teatro nesses personagens que eu pinto. Então, estou voltando novamente para essa temática. Me fala sobre a sua paixão em ser professor. Então, toda vez que alguém me pergunta quem... Ah, bela artista. E professor, primeiramente. Né? Então, o professor é o que me deu estabilidade. Né? E não é só pela estabilidade, é pela estabilidade de pessoa também. Não é só financeira, né? Como humano. Porque todo ano você conhece novos alunos, novas turmas, e isso vai nos engrandecendo, vai nos tornando mais humanos. É, a gente vai percebendo que a gente precisa realmente do outro, né? E ao mesmo tempo vai aprendendo a viver. Avelar Amorim, compartilha conosco a alegria de lançar um livro. Na verdade, foi um sonho que eu tinha desde criança, né? Quando eu era criança, eu achava muito bonito os livros, a capa, as ilustrações. Então, eu já me vi ali como artista. Eu quero um dia pintar, ilustrar um livro. Mas depois eu vi que não. Eu percebi que eu também podia escrever, né? Porque eu sempre, isso eu descobri com o teatro. Porque eu sempre fui uma pessoa muito criativa, de criar histórias mesmo, nas improvisações do teatro, tudo. E aí me veio a ideia de fazer, começar a juntar tudo que eu estava escrevendo. Foi durante a pandemia que eu comecei a juntar isso, esses textos de crônicas. Crônicas reais de vida, né? De situações que todo mundo, ou grande parte das pessoas já passaram. E aí eu lancei esse livro em 2021, chamado Marrera Bom. É um piauiês. Oh, Marrera Bom, né? Quer dizer, como era bom. O que que é? E o que era isso de como era bom? O título, na verdade, é Marrera Bom, Ostentação, anos 80. Ele não tem ilustrações do artista Avelar. Eu não queria misturar o artista plástico com esse trabalho, porque é um trabalho diferenciado. Eu queria mostrar apenas só o meu lado escritor mesmo. E aí eu peguei como ilustração o álbum de família. Peguei fotos que a minha família tem em casa, né? O meu pai tirou muita foto, porque ele é fotógrafo. Eu peguei as fotos que tinham a ver com cada crônica. E aí o resultado foi esse. A prefeitura da cidade, Miguel Alves, deu apoio, né? Fez o lançamento lá. Fiquei muito feliz. A cidade agraciou e abraçou. Se você for lá em Miguel Alves e perguntar, boa parte da cidade já conhece o meu livro, já conhece o trabalho, já está lendo, que um livro é uma coisa que você vai passando para outras, as pessoas estão trocando, empresta para o outro, né? E aí já estou pensando em fazer a segunda edição, ou o segundo volume, ou o Marrera Ruim, né? É o novo título, estou passando aqui um spoiler para ti. Marrera Ruim, tem o Marrera Bom e o Marrera Ruim. Avelar Amorim Lima, eu adorei estar aqui no seu espaço, conhecendo o seu trabalho de perto. Muito obrigado, você recebeu o programa Bom Gosto. Sandro, a gratidão é toda minha. Você já sabe o caminho do meu ateliê, não foi tão difícil. Ao povo de casa que quiser descobrir também onde fica o meu ateliê, fica o convite, né? Portas estão abertas, é só acessar meu Instagram, Avelar Amorim, e eu terei um enorme prazer de recebê-lo. Muito obrigado. Você tem moradia fixa na área VIP do meu coração. É simples assim. Carimba que é bom gosto. Fique com meu abraço carinhoso.